Ah, ele, velho, eu não gravei, fazer de novo. Mas já vi que passa. E vamos lá. Deixa eu fazer aqui primeiro. Ah, dei uma cabaçada de leve ali, mas sem problemas. Aqui na parte de baixo, Xeling, Chiquinho, Rosária e Benny. Em cima nós vamos usar Beidou, Fischl, Sucrose e Bárbara. Comp Taser, que faz absolutamente tudo nesse joguinho, né? Ah, vamos pegar ataque. Não sei se eu pego ataque. As comps já são muito fortes, né? Não sei se eu preciso desse ataque para as outras partes. Se bem que tem o Mago King, mas é o Mago King que vai derreter, né? Ah, vamos assim. Eu vou pegar ataque que eu posso levar para os outros. Para as outras paradas aqui. Aí. Primeira leva já foi. É. Eles trollaram forte, né? Beleza, os dragarto. Acho que eu vou até pegar eles aqui, ó. É, bom demais. Vamos para a próxima parte. Essa aqui eu vou até juntar energia, né? Porque vai passar muito rápido. Pedido. Correu. Acho que ficou todo mundo com vida aqui, né? Vida não é ult? Ou ficou próximo, pelo menos, né? Segunda parte, dano de supremo. Quando a vida do personagem é menor que. Ah, pegar dano de supremo aqui. Vamos nessa. Esses aqui eram os que poderiam me dar problema, né? É os Cryos aqui, pode congelar a Bárbara. E se bem que ainda tem esse aqui, né? Oi? Na verdade, é esse aqui que pode me dar problema, né? Ah!
matar esse slime aqui, ó. Aí, matou. Dá um pouco de... Oi. Agora a segunda parte. Mago Kenki, né? Mago Kenki, vou derreter esse Mago Kenki aqui. Ele não vai ver nem da onde veio a porrada. Bora, Mago Kenki. O Mago Kenki faz um teatro da bexiga, né? Não sei se eu ulto. Eu vou guardar. Aqui vai dar. Vai dar bom. Aí ainda juntei ult para o próximo piso, né? Agora o último piso. Nossa, o último piso é ainda mais fácil, né? Aumentar DF. Para matar o oponente, chances de terminar a recarga. No último piso tem o quê, chat? Último piso... O que, que tem no último piso? Eu não lembro. Dois dragartinhos na parte de cima e na parte de baixo. Ah, é a formação mecânica, né? Tá, então não tem porque peguei esse buff do meu. Pegar def. Pegar def, né? Puxar os dragartinhos pra cá. Esquiva dessa skill aqui, flopada deles. Eles vêm. E já era, acabou pra eles. Ai, cara, eu berrei. Ai, caramba, eu suitei rápido demais, pô. Nossa, aqui eu fiz tudo errado. Vou resetar. Errei, pô. Era pra usar... Ai, caramba. Errei feio. Era pra usar a ult da Beidou. Por algum motivo, eu suitei pra Bárbara e usei a ult da Bárbara. Que merda, hein? Pera aí. Esperar um pouquinho só pra voltar o livro da Sucrose, né? O livro da Sucrose dá aquela moral, né? O livro da Sucrose dá uma moral braba de... Esse abismo tá mais fácil em tempos? Tá mais fácil. Esse abismo aqui é só dano, né? Ele não é um abismo que tem tanta mecânica assim, né? É dano, dano bruto. Aí você usa os bonecos que dá dano, né? Aqui, ó. Vamos lá que agora vai. Eu cabacei ali. Coloca a ficha, eu já coloco o corvo e dou o counter. Vamos ver aqui. Aê! Aí, agora foi. O ruim é que o outro foi muito longe, né? Ai, caramba. Achei que eu ia dar o counter ali, hein? Joguei mal agora. Dá pra ter sido melhor essa run. Dá pra ter sido muito melhor, mas eu errei ali. Ah, tá bom. Agora o mecânico a gente explode, né?
Tem muito tempo, olha o tempo que nós temos. É, aqui tem que esperar ele subir. Aí, ó, subiu, aí começa a brincadeira. Aí a brincadeira gostosa aqui, ó. Você vai colocar os mecanismos, né? Colocou, vai atrás do que tá com a marca. Ah, esse aqui. Esse aqui é o pior que tem pra pegar. Aqui já foi. Vamos aqui no boss. Olha essa Xaning, cara. Easy Peasy, Abismo, o boneco 4 estrelas, arma 4 estrelas, supimpa. Deixa eu mostrar os personagens rapidamente aqui pra vocês. Quanto tempo demorou fazer Abismo? 12 minutos, tá bom. É um bom tempo pra vídeo, né? É, então vamos lá. É, Benetão, espada pútrida, é, instrutor completo, tá bom? Isso aqui é já pra essa build de muita reação elemental. Aqui estou usando sucrose de sombra verde. Full Prof, né? Sucrose Full Prof. Mas com a arma História Extraordinária do Dragão, para dar uma potencializada no dano e juntar os bichos para mim. Rosária pro Inverse Melt, com a Barbatana. É, Nossa, eu tava com a build errada ainda, hein? Fui com a build errada, dava para fazer essa Rosária dar ainda mais dano, mas ok, né? Tá bom. Fischl, Último Acorde, com Trovão e Reminiscência. Chiquinho, Antigo Ritual Completo, com Espada do Sacrifício. Xaning de Fisgada, com Selo da Insulação. Quem mais que nós levamos ali? Acho que foi isso, né? Ah, Beidou. Beidou. Nossa! A Beidou também não tá completa. Tá bom, é. Eu cabacei aqui nas builds. Eu devo ter mudado alguém aqui. Esquecido de ajeitar os artefatos. Mas tá bom, ó. Cegadeira da Chuva. Aquele espadão que todo mundo fala que não presta pra nada. Bárbarazinha, com protótipo âmbar. Sem segredo também. Levei mais alguém? Acho que foram esses, né? Que eu levei. Faltou mais alguém aí, gente? Não, né? Mostrei a ficha. Mostrei todo mundo. E aí, ó, abismo. Esse abismo não tem segredo. Esse abismo é dano. Você tem que dar muito dano, porque os bichos têm muito HP. Mas não tem tanta mecânica assim, né? Então, aqui em resumo, os Guardiões das Ruínas. Guardiões das Ruínas é bom você levar um Pyro para tirar a proteção de Cryo deles. Aqui também não tem segredo. Aqui a Fischl e a Beidou rebentam, porque são três alvos, né? O alt da Beidou fica ricocheteando. Aqui, espadão. Se tiver um espadão, você quebra isso aqui. Vocês podem ver que eu não levei Pyro, mas mesmo assim eu consegui quebrar esses escudos, né? Espadão quebra. Mago Ken, que é dano. E aqui os dois Dragartos. Corre pro canto da sala, eles vão se juntar e 60 bolachada neles. E a formação perpétua nacional, melhor comp pra passar isso aqui. Você passa brincando, né? Ou poderia ser Yoemia também, mas Yoemia... É... Não, dá pra ir de Yoemia. Enfim, mas tá aí, ó. É... Fui com a build errada e não tem dificuldade, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se estão precisando de ajuda pra Abismo, build, tô com dúvidas aqui, minha conta tá flopada. Cola na live, lá na Twitch, que eu ajudo vocês. Tá bom? Vai ser um prazer. Bom, vou deixar o link aí no comentário fixado. Inclusive, pessoal, já saiu o guia da Yelan lá no canal novo. Dá uma passadinha lá. Vou deixar o link também no comentário fixado para você que está com dúvidas dessa personagem. Um grande abraço e até a próxima. Valeu!